Olá meninos, tio Daniel, olá pais e mães teresianas. Nós vamos começar as aulas de educação física durante essa quarentena e a proposta das nossas aulas vai ser um pouco mais diferente. Vou tentar dinamizar ao máximo, porque eu gostaria da interação de vocês, tá bom? Nós vamos dividir a nossa aula em 3 partes. Vamos fazer o alongamento ou aquecimento. Geralmente a gente faz isso durante as aulas práticas lá na quadra, mas nós vamos estar fazendo isso aí em casa mesmo com vocês, tá bom? E logo em seguida eu lanço outro vídeo para não ficar muito pesado. Eu lanço outro vídeo com a parte principal da nossa aula e no final a terceira parte, o terceiro vídeo com o relaxamento da aula e com um feedback com vocês aí, como se desenvolveu a aula. Legal? E aí eu vou estar passando também no final uma atividade para vocês fazerem e retornarem a atividade para mim, tá bom? Gostaria da participação de todos. Vamos lá? Vamos curtir esse som. Imita aí o som, o mesmo movimento que o tio fizer aqui, legal? Vamos embora! Solta o som! Solta o som! Pra na casa do Zé, eu tenho que bater o pé. Eu tenho que bater o pé. Mas você tem que bater palma também. Bater palma também. Bater o pé. Pra entrar na casa do Zé. Leleleleia, agora já posso entrar. Leleleleia, agora já posso entrar. Mas você tem que coçar a cabeça também. Mas você tem que coçar a cabeça também. Cabeça. Palmas, bater o pé. Casa do Zé. Você tem que coçar a barriga também. Mas você tem que coçar a barriga também. Coça a cabeça, coça a barriga. Palmas, bater o pé. Agora já posso entrar. Agora já posso entrar. Mas você tem que coçar o tronco também. Mas você tem que coçar o tronco também. Coça a cabeça, coça a barriga, coça o bumbum. Bate palma, bater o pé. Pra entrar na casa do Zé. Bater o pé. Pra entrar na casa do Zé. Leleleleia, agora já posso entrar. Leleleleia, agora já posso entrar. Mas você tem que dar uma reboladinha também. Mas você tem que dar uma reboladinha também. Coça a cabeça, coça a barriga, coça o bumbum, dá uma reboladinha. Bater palma, bater o pé. Pra entrar na casa do Zé. Bater palmas, bater o pé. Pra entrar na casa do Zé. Leleleleia, agora já posso entrar. Leleleleia, agora já posso entrar. Mas você tem que abraçar um coleguinha também. Abraça sua mãe. Abraça seu pai. Coleguinha também. Coça a cabeça, coça a barriga, coça o bumbum, dá a baladinha. Abraça a mamãe. Abraça o papai. Bater o pé. Bate a mão. Agora já posso entrar. Agora já posso entrar. Mas você tem que dar um pulinho também. Dá um pulinho. Mas você tem que dar um pulinho.
Valeu, meninos! Olha, é o seguinte, agora não perca de assistir o próximo vídeo, tá bom? Vai ter mais um vídeo com a parte principal, com a nossa historinha sobre Noé e os animais, e também a parte final, onde vocês vão ter que desenvolver uma atividade e mandar para o tio. Vamos embora! Valeu! Olá, meninos! Dando continuidade à nossa aula, nós vamos, como eu falei no início, nós estamos escutando, contando a história para vocês sobre a arca de Noé, né? Deus disse para Noé para colocar sobre o dilúvio, em se tratando de dilúvio, né? Deus disse para Noé para colocar um casal de cada animal dentro da arca. E Noé obedeceu. E aí Noé pegou um casal de urso, tá certo? Colocou na arca. Noé pegou um casal de cavalo, ele pegou um casal de cada animal. Ele pegou um casal de zebra. E aí ele foi pegando. Na arca de Noé tinha sapinho? Tinha. Na arca de Noé tinha tigre? Tinha. A arca de Noé tinha cabra? Tinha! Olha só o casal de cachorrinho na arca de Noé. Aê! A arca de Noé tinha também animais, não só animais terrestres, tinham animais aquáticos, animais do ar, animais que voam, certo? Boi, jegue. Aê, tem animal que não quer ir não, mas na arca de Noé todos entraram. Não se preocupe que todos entraram na arca de Noé. Olha só o cachorrinho da arca de Noé, tá certo? A arca de Noé tinha macaco? Aí eu quero que vocês participem aí, ó. Né? Tinha macaco. A arca de Noé tinha tudo que é animal. Um casal de cada animal. Não sobrou nenhum animal para entrar na arca de Noé. Como eu disse, eu quero que vocês, os animais, como a cobra, como é que a cobra faz? A cobra, ela rasteja, ó. Né? A cobra rasteja. E os animais do ar, os animais que voam, né? Tinha animal como o canguru. Aí eu quero que você faça aí como é que o canguru faz. Pulando, pulando, sai do chão aí onde você estiver. Isso, sai do chão. Isso é o canguru. Um outro animal que pula também é o coelhinho. Como é que o coelho faz? Isso! Quero que você saia aí do chão, da sua casa. Pula comigo que nem um cangurzinho. Olha só o coelhinho. Ótimo! Então, eu quero que você escute agora. Você vai tentar adivinhar aí o som que cada animal fazia. Cada animal faz um som, reproduz um som. E aí você vai adivinhar aí qual é o som desse animal, tá bom? Vamos comigo. Meninos, agora nós vamos escutar o som dos animais, tá certo? E vamos combinar uma coisa com o tio Daniel. Eu vou botar o som de 13 animais para você adivinhar aí. Então vá pontuando, cada animal que você adivinhar é um ponto, tá bom? Vale 13 pontinhos, cada um vale um ponto, ok? Vou soltar o som dos animais, tá legal? E aí, conseguiu entender que som, qual animal faz esse som? Muito bom!
Ok! Agora vamos ver se você consegue identificar o outro animal. E aí? Deu para identificar que animal é esse? Parabéns! Você acertou mais uma vez! A águia! Agora vamos escutar o som do próximo animal. Conseguiu entender, adivinhar que animal faz esse som? Parabéns! Mais uma vez você acertou! O cachorro! Agora vamos escutar o próximo animal. Tenta adivinhar aí comigo. Conseguiu identificar qual é o animal? Parabéns! Mais uma vez você acertou! Cavalo! Vamos escutar o próximo animal. E aí, conseguiu identificar qual é a voz do próximo animal? Muito bom! Mais uma vez você acertou! Elefante! Vamos encontrar mais um animal? Vamos nessa! Deu para entender o animal? Que animal era esse? Parabéns mais uma vez! Galinha! Vamos para mais um animal. E aí, conseguiu identificar que animal é esse? Excelente! Você está marcando bastante ponto com o tio Daniel. Gato! Agora vamos escutar mais um animal. Conseguiu identificar? Parabéns! O grilo! Vamos ver mais um animal. E aí, conseguiu identificar? Muito bom! Leão! Vamos para mais um animal.
Conseguiu identificar esse animal? Legal! Mais um ponto para você! O macaco! Agora eu quero ver você adivinhar esse. Conseguiu identificar o animal? Sapo! Parabéns mais uma vez para você! O último animal de hoje. E aí, identificou o último animal? Isso mesmo! Boi! Olha, é o seguinte, meninos. A Arca de Noé, Deus colocou para Noé todos esses animais. Todos os animais que existem na terra, Deus colocou na Arca de Noé. Agora, não perca a próxima parte, a terceira parte da nossa aula, onde eu vou pedir para você fazer a atividade, logo após a gente fazer o relaxamento da aula, tá bom? Vamos lá! Um mapa? Deus mandou os animais de dois a dois belos casais para
E aí, meninos, gostaram da historinha de Noé? Adivinharam quantos animais? 13? Muito bom! É o seguinte, nessa parte final, eu vou dar um tempinho para você preparar aí na sua casa, para a gente fazer um alongamento, um relaxamento, um colchonetezinho como esse, tá bom? Vou dar só um minutinho aí para você pegar, tá bom? Enquanto eu vou explicando aqui a próxima atividade, para a gente relaxar, você vai pegar o colchonetezinho e colocar aí na sua casa, na sua sala, onde você estiver assistindo, tá bom? Agora vamos fazer o seguinte, você vai enviar para mim, você vai pegar uma folha de papel e vai enviar para mim um desenho. Você vai desenhar Noé, você vai desenhar um animal que voa, você vai desenhar um animal que rasteja, um animal que corre o mais rápido possível, um animal bem lento, pode ser uma tartaruga, pode ser um animal mais lento que você imaginar aí, tá bom? Então, são 3 animais que você vai escolher, um que voa, um que corre ou muito lento e um que rasteja. Desenha, tira a foto e manda pro tio, tá bom? Agora sim, vamos alongar para a gente encerrar. Valeu? Vamos lá? Cotovelo. O outro. Mãozinha na cintura. Rebolou. O outro lado. Mãozinha lá em cima, ó. O outro lado. Agora, ó, pega na teia da aranha, lá em cima. Pega na teia da aranha. Tira a aranha de cima da casa. Isso. Agora, ó, apanhando formiguinha lá embaixo. Olha a formiguinha. Quem conseguiu pegar a formiguinha atrás pro tio? Aê! Olha o joelho lá em cima. Segura o joelhinho, segura o joelhinho. Cuidado para não cair, que não se assim pererê. Olha o outro joelhinho. Cuidado para o saci pererê. Olha o saci pererê. Aê! Um pezinho na frente e outro atrás. Lá embaixo. Trocou. Subiu. Cabecinha pro lado. Uou! Pra baixo. Agora deita. Deita e fecha os olhinhos e escuta esse som. Fecha os olhinhos.
shoes on